Por que você quer o suporte do Império? Há muitos anos, todo o meu povo foi destruído. A minha raiva me dá forças. E é esta força que eu ofereço ao Império. Oferta aceita. Estou aqui para apresentar uma oportunidade, Barriss. Fique feliz de não ser mais uma Jedi. Seu caminho está traçado, Morgan Elsbeth. E eu irei cumprir o meu destino. Piedade só gera derrota. Mas eu vou ajudá-la a superar essa fraqueza. Ataque! Você disse que o Império iria ajudar a mudar as coisas. Mas tudo vem com um preço. Não! Meu mundo está queimando. Desde que eu era uma criança. Você não pode parar. Está iniciado. Vocês enfrentarão um teste final. Poderão se juntar a nós. É chegada a hora de conhecerem seu novo mestre. Vida longa ao Império.